Muito bem, pessoal. Chegamos aqui no nosso último vídeo dessa série Filosofar é Reação. E só recapitulando aquilo que eu estou trabalhando nesses vídeos, nessa série. A problemática dentro do quadrante, o eu e a realidade, é uma problemática que se deu em toda a história da filosofia, em todas as ciências, na vida comum. Ou seja, não é nada novo aquilo que nós estamos trabalhando aqui. A grande questão é que nós temos que enfrentar o problema tanto do eu, da minha consciência, quanto da realidade. Esse problema foi trabalhado de modo profundo e sublime pela Escolástica. Um dos filósofos que recuperou isso dentro da modernidade foi Russell. Claro, há outros, mas Russell foi muito importante para o debate. Aquilo que ele vai batizar de fenomenologia, apesar de que eu acho que a fenomenologia já estava em Aristóteles, como diz o Whitehead, são notas de rodapé, né? Então, isso é a grande verdade. Tudo que se produziu no campo filosófico deve-se àquilo que Platão e Aristóteles já trabalharam, né? Então, quando nós observamos aquilo que eu chamo de filosofar como ação-reação, a gente já trabalha esse aspecto dentro da história do pensamento filosófico. E na primeira série eu trabalhei justamente um ponto que é muito importante, que é o ponto da ação. Filosofar é ação, ou seja, eu devo me submeter à realidade. E veja, isso vale tanto para as pessoas de ordem comum, ou seja, aquilo que eu vou chamar na filosofia quadrante de aspecto agneológico, ou dimensão agneológica, né? Que seria o que muitos chamam de dimensão pré-teorética ou dimensão, como diz o Regis Olivier, dimensão do conhecimento empírico, da dimensão espontânea, né? Então, esse conhecimento empírico, essa dimensão espontânea é muito importante porque é o primeiro ponto. Dentro da filosofia quadrante, eu vou trabalhar dentro da dimensão gnoseológica, eu vou trabalhar aí três conceitos muito importantes, que é o conceito de conhecer, ter, relacionar, e o conhecimento também abarcando aquilo que eu vou chamar de aqui, ir e voltar. Eu uso três neologismos, né? Aquirição, erição e voltarição. E quando a gente observa, por exemplo, Platão e Aristóteles, Platão ele constrói um ferramental tão abstrato que ele acaba esquecendo do mundo sensível. Por exemplo, em Aristóteles, a gente vai encontrar justamente essa construção abstrativa, porém ele tem que descer. E só é possível descer a partir de um esquema que foi captado pelo filósofo Olavo de Carvalho, que é a ideia da contemplação amorosa, ou a contemplação amorosa. Ou seja, eu saio da dimensão agneológica, construo todo o meu ferramental epistemológico, aquilo que eu vou chamar de erição, porque é um ir epistêmico, porém eu tenho que voltar para a realidade, para a experiência primeira. Aí por isso que o Russo estava correto quando ele disse que temos que voltar às coisas mesmas e dizer lá na primeira. Veja, quando eu saio da agnóia, construo epistemologicamente de modo iritivo, eu vou, é um ir. Por isso eu uso o termo neologismo irição. Ao ir dentro de um aspecto de ação, irição é uma dimensão de ação. Eu vou e construo o meu ferramental abstrativo, seja nas ciências particularizadas, ciências do espírito, ou ciências duras, né? Seja na ciência universal, a superciência, que é a filosofia, a ciência que trabalha o apodídico, que é a filosofia, em especial o campo da filosofia primeira, ou metafísica, a busca pelo ser enquanto ser, seja ontico e ontologicamente. Então, quando eu construo meu ferramental, eu tenho que voltar. Eu não posso ficar apenas na dimensão abstrativa. Eu tenho que testar as filosofias. Eu tenho, por exemplo, que testar a filosofia quadrante. E como eu faço isso? Eu faço isso contemplando. Por isso que o esquema do Olavo de Carvalho é um esquema muito importante. Essa ideia de contemplação amorosa trabalha dentro da minha gnoseologia. Ao voltar, eu volto contemplando a realidade. E nesse voltar, eu vou testar, por exemplo, minha filosofia. Será que a filosofia quadrante, de fato, se parece com a realidade? Deixa eu testar aqui para mim ver. Então, esse é o ponto. E Aristóteles, não sei se vocês já viram a pintura do Rafael, no centro vai ter Platão e Aristóteles. Platão olhando para cima, com o dedinho para cima, né? E Aristóteles com o dedinho para baixo. O que é isso? E Aristóteles
De fato, ele não está se esquivando da abstração, da episteme, porém, ele pregou que a gente tem que construir a dimensão epistemológica, a dimensão abstrativa, conceitual, porém, pegar esses conceitos e ver se está na realidade. Ao fazer isso, eu faço isso de modo contemplativo. Por isso que Agostinho é tão importante dentro dessa tradição olaviana de contemplação amorosa. A contemplação amorosa é importantíssimo como método de própria análise. Eu vou analisar os meus próprios conceitos filosóficos a partir dessa voltarição, dessa ação de voltar. Dito isso, o filosofar como ação é muito importante, porém a gente tem o eu da autonomia, que a modernidade enfatizou. Porém, a modernidade quebrou com o ponto primordial, que é o ponto da ação. Ou seja, os filósofos acabam colocando a maioridade, ou seja, como diz Kant, né, ao princípio da autonomia, o homem no centro. Só é você olhar para a arte. Leonardo da Vinci, o homem Vitruviano. Ali você encontra na arte, por exemplo, essa enfatização do princípio da autonomia, o homem no centro. E a gente não pode cair na absolutização da reação. O que é reagir é justamente a erição. É o construir epistêmico. Por isso que eu falei, temos que voltar. E eu só posso voltar se eu partir da ação, se a priori, ou seja, se logo no início da minha construção filosófica ou científica, eu me submeti à realidade. Se eu me submeti, fica mais fácil eu voltar à realidade e ver se de fato aquilo que eu construí epistemologicamente se parece com a realidade. Então isso é muito importante. Então veja que esse movimento da ação-reação é elementar no filosofar. É elementar. Então, se eu estou agindo, eu também reajo. Então, a reação também existe. Por isso que a gente não pode cair no erro de alguns conservadores, por exemplo, de achar de demonizar a modernidade. Não, a modernidade está debaixo da graça comum. A graça soberana de Deus reverbera, inclusive, sobre os modernos. Então, os modernos têm muitas coisas para nos dar de verdade. É claro que são verdades micro. Não são grandes verdades, porque os modernos não acertam no macro. É no meio de grandes erros que a gente vai encontrar pequenos acertos, isso é auto-evidente. Porém, existem as verdades desses modernos. E quando a gente trabalha princípio de autonomia, a gente deve trabalhar no, na perspectiva de não absolutidade. Ou seja, a autonomia não é absoluto, é relativo. Quando digo relativo, não tem nada a ver com relativismo. Relativismo é ilógico. Quando eu digo relativo, digo no sentido de ser finitivista, ou seja, a autonomia humana é relativa, não é absoluta. Se é relativa, eu vou entendê-la que ela é limitacional. Então existe um limite da reação. Existe um limite da reação. Por isso que todas as ciências, a filosofia é limite. Porque nenhum filósofo, nenhum cientista esgotará, dentro do princípio de erição, a realidade. Não vai, esqueça, nenhum filósofo, por mais extraordinário que ele seja, nenhum filósofo vai esgotar a realidade. Nenhum. Porque existe aquilo que chamamos de primeiro princípio. E o que é o primeiro princípio? O primeiro princípio verdadeiro é o ato puro, é a Santíssima Trindade. Ele é onisciente. Ele esgota todas as estruturas ônticas e ontológicas, porque ele é criador dessas estruturas. E essas estruturas é relativo a ele. Por exemplo, a gente pode encontrar verdades eternas. Mas essas verdades eternas não podem ser confundidas com o Criador. Por quê? Porque quem criou as verdades eternas foi o Criador. Por exemplo, quando eu digo há uma lei da unidade. A lei da unidade, ela é eterna. Ela não é absoluta no sentido de confundirmos essa lei com o próprio Criador. Por quê? Porque o Criador criou a lei da unidade. Então, a lei da unidade é criaturidade, porque é criação da nous, ou seja, é criação da inteligência trinitariana. Então, a gente tem que entender isso. Quando eu digo que tudo é relativo à Trindade, esqueça relativismo. O relativismo, pregado na pós-modernidade, por exemplo, na modernidade líquida, é ilógico. É ilógico. Além de não ter estruturação na realidade extrementes. Ou extrementibus. Se você pegar somente a lógica, a arte da lógica, você refuta o relativismo. Então, dito isso, filosofar é ação, porém também é reação. Eu reajo
ao ir até a realidade. E por que eu coloquei aqui status questions neste slide? Porque a gente tem que mapear, fazer um mapeamento dessa ação-reação que aconteceu na história do pensamento filosófico. Então a gente vai mapear e ver como se deu essa ação e essa reação. Então isso é muito importante, muito importante. Só que a questão é, onde começou? Quando a gente faz busca o status questions de um problema, por exemplo, a gente vai fazer uma mapeação linear histórica do debate em torno daquele problema. Então, onde começou a ação-reação? Se começou no Neolítico, quando o homem passa a ter consciência quadratizante. Então, isso se aplica à filosofia quadrante, ou seja, a raiz da filosofia quadrante, os quatro princípios. Onde o homem passou a ter consciência quadratizante? No Neolítico. No Neolítico. Então, no Neolítico, a gente encontra essa conscientização quadratizante, que tem sua expressão nos dois representantes federativos. Por quê? Porque Deus elegeu, de modo pactual, dois seres humanos que foram os representantes federativos da humanidade, que foram Adão e Eva. E eles caíram, por isso que todos caíram também, junto com ele. Logo, toda a humanidade possui o impacto da queda na sua própria essência eidética. Por isso que eu construo lá a ideia da antinomia criação e queda e os 12 vetores eidéticos de ordem e desordem. Então, só há desordem, que é porque o homem caiu no pecado. Esses dois representantes federativos. E isso é muito importante para a gente trabalhar no esquema filosófico metafísico. Então, o status questions da filosofia quadrante e da própria dimensão filosofante do reagir e agir, porque reagir e agir não é só para a dimensão epistêmica, seja na ciência ou na filosofia, é para todos os seres humanos. Então, por exemplo, um analfabeto que não sabe ler, que vive na roça, ele tem que entender. É claro que ele não vai ter conceitualização epistêmica para trabalhar isso, mas ele tem que entender na sua própria circunstância que a realidade é superior ao seu eu. Então isso é muito importante. Então, tudo isso deu-se início na consciência quadratizante. Quando o homem passa a ter consciência que existe como eu, que sabe, e a partir do autoconhecimento ele passa a construir seus absolutos, ou seu absoluto, ele passa a ter uma relação sinérgica com seu absoluto, passa a ter uma relação com a sua realidade micro-macro, e passa a ter relação com o seu outro. Aí a gente pode, nessa aplicação aqui, é eu, outro, que eu vou chamar esse outro dentro de uma antinomia tutus, tu dualítico e tus multíplico. A gente poderia trabalhar aqui a perspectiva renegirense, do renegirá. A queda trouxe a violência, e o desejo mimético do ser humano acaba impactando essas relações sociais desde a antiguidade, quando o homem passa a ter consciência quadratizante. Então, somos seres mimeticamente desejantes, e esse desejo mimético acaba reverberando, criando bodes externos expiatórios para tentar resolver esse problema de violência. E a violência vai se multifacetando e bodes expiatórios vão sendo criados, justamente porque existe uma desordem quedal. É claro que eu estou reinterpretando o René Girard a partir da filosofia quadrante, isso é auto-evidente, né? Para que não venha aqui nenhum purista. René Girard não diz isso. Eu não tô aqui seguindo a risca que René Girard está dizendo. Eu estou pegando o que ele disse, o que ele captou, e estou interpretando dentro da filosofia quadrante. Então não seja burro. Não seja burro. É que tem uma galera burra que, se você não dizer de modo sucinto que um filósofo, que um teórico disse, você está traindo o cara. Não, eu vou usar os filósofos dentro da filosofia quadrante. Se você não concorda, dane-se. Construa seu sistema de filosofia, construa suas ideias e me refute se eu estiver errado. Refute a filosofia quadrante. Eu não estou aqui para ser um purista. Eu não sou aqui especialista em ninguém. Eu sou especialista na filosofia quadrante. Não sou especialista em Mário Ferreira dos Santos, nem no Dóiver, que é o cara que eu mais domino. Não sou especialista no Dóiver, no Mário Ferreira dos Santos, no Russo. Sou especialista na filosofia quadrante. Então isso deve ficar claro. Então, dito isso, não sou especialista no Olavo de Carvalho. Eu uso ele, mas não sou especialista no Olavo de Carvalho, não. Sou especialista na filosofia quadrante. Porque ele tá cheio de bobalhão purista por aí, né?
Então, dito isso, vamos para o próximo slide, senão eu vou ficar preso aqui, né? Então, o que é o homem sabe? O homem que sabe que sabe. Porque a gente está trabalhando aqui neolítico e a tomada de consciência quadratizante. Então, as características do homem que sabe dentro da dimensão quadratizante, a gente pode encontrar aí várias, mas eu quero elucidar aqui três. Que é a evolução, que se deu de modo intenso socrático. Sócrates captou isso na erição, lembra lá da construção epistemológica? Então Sócrates captou isso, então ele é, como diz, ele é central, é o âmago da filosofia. Ele é central, o Sócrates, porque ele vai trabalhar justamente o eu, a consciência dentro dessa realidade, lidando com os vários problemas que a realidade vai se colocando. E quando eu digo problemas, são problemas de vários níveis, vários níveis. Então Sócrates é muito importante, justamente para a gente ter tomar consciência dessa problema, dessa problemática intensivante. Por quê? Porque é uma dimensão intensiva. A consciência quadratizante é uma tomada de consciência que se dá de modo intenso. Segundo ponto, o raciocinar, o pensar, que vai do agnologal e vai passar por epistemologal. Veja. A dimensão epistêmica, que a gente pode fazer aqui um diálogo com a teoria dos quatro discursos do Olavo. Veja, os quatro discursos, ele se é um movimento. Se eu estou assumindo a atualidade do discurso, por exemplo, dialético, o discurso mitopoético vai estar lá de modo virtual. Ele pode aparecer. Porque é impossível trabalhar discurso dialético sem a virtualidade potentiva do discurso mitopoético. Então não existe essa de eu estou aqui trabalhando epistemologia e vou anular o discurso mitopoético no, na minha construção epistêmica. Não existe isso. Não existe. Então, quando a gente trabalha a tomada de consciência quadratizante e o jogar do homem ao terecionar a realidade, ou seja, quando a realidade se torna patente na minha frente. Quando isso acontece e dentro da história humana os gregos aparecem construindo filosofia, os gregos são revolucionários. Por isso que a Grécia é muito importante. Porque a Grécia vai inaugurar, dentro da dimensão gnoseológica, o lado epistemológico, que eu chamei de erição. Os gregos vão até a realidade, eles saem do discurso mitopoético, não abandona, apesar de muitos filósofos, muitos cientistas dizer que. A filosofia pré-socrática abandonar o discurso mitopoético, isso é mentira, não abandonou. Então ele sai do discurso mitopoético, vai avançando nos discursos retórico, discurso dialético, até chegar no discurso, isso vai aparecer, por exemplo, em Platão e Aristóteles, no discurso analítico, que é o discurso apodítico. E veja, quando eu capto uma realidade apodítica, eu não estou dizendo que tudo que aquele filósofo disse está correto, não é isso. Por exemplo, quando eu chego dentro da dimensão analítica e capto o apodítico, eu estou captando aquilo que está na realidade de modo extensivante, que já é algo que está na nous trina. Então, por exemplo, eu posso captar verdades apodíticas, mas mesmo assim ter problemas no meu sistema de filosofia de modo interno. Por quê? Porque toda verdade é verdade da realidade. Todo problema que vai se encontrar na minha filosofia é problema não da realidade, é problema meu. Então não é porque a gente está trabalhando discurso apodítico que a gente vai pegar um filósofo que construiu uma filosofia cheia de verdades apodíticas e vai transformar aquele cara no suprassumo. Tudo que ele diz está correto. Não, a gente tem que colocar em xeque em relação à realidade. Se parece com a realidade, se parece, é verdade trina. Então, quando a gente trabalha os gregos, eles vão construir a erição. E aquilo que a gente chama hoje modernamente de epistemologia foi inaugurado com os gregos. E a autoexpressão da erição epistemológica, dentro dessa gnoseologia, né, se deu com três nomes. Claro, os filósofos pré-socráticos são importantes, são. Mas três nomes são importantíssimos. Sócrates, Platão e Aristóteles. Aqui tá a filosofia. Filosofia é com esses três caras. Então,
quando o homem passa a ter consciência quadratizante lá no Neolítico, a erição epistêmica estava, vamos dizer, estava quase que inconsciente. Ou seja, apareceram os gregos e deram consciência para a erição, consciência para a dimensão epistêmica. Então, os gregos, a filosofia grega é revolucionária, muito importante. Outro ponto, e aqui eu vou usar agora a filosofia do Dewey, foi justamente na consciência quadratizante que as normas culturais começou a se patentear, se patenteou para os eus, para os tus, né? Ou seja, quando o homem passa a ter consciência quadratizante lá no Neolítico, ou seja, o Homo sapiens sapiens, ele passa a ser um ser lógico, porque ele vai raciocinar. E esse raciocínio é sempre se inicia na dimensão agneológica. Depois, com os gregos, como eu já falei, né? Há o jogar-se a epistemologia. Porém, ele vai se ativando, por exemplo, em outras dimensões. Ele passa a ser um ser histórico. Não que não existia história antes do Neolítico. Existia, porém, não havia consciência que eu era um ser histórico na realidade temporal. Eu passo a ter noção linguística. É tanto que a escrita é revolucionária com a cuneiforme, né? Eu passo a ter consciência social. Então a dimensão social começa a fazer parte do eu lá no Neolítico. Eu passo a pensar economicamente. Eu passo a perceber a realidade, por exemplo, extremamente, com dimensão estética. Ou seja, eu passo a perceber as estruturas geometrizantes da realidade, ou seja, dimensão estética, as harmonias. Eu passo a julgar aquilo que é certo e errado. Então, aquilo que é certo e errado se dá no Neolítico. E por Deus ter colocado no coração, na Enxamá de Adão e Eva, os representantes federativos da humanidade, por Deus ter colocado a sua lei no coração deles, consequentemente isso vai passar para todos os outros. Então existe um pacto jurídico, justamente porque Deus colocou lei em nosso coração. É por isso que mesmo o cara que nega Deus, lá no seu profundo ele sabe que ele está fazendo coisas erradas, mesmo se no seu discurso externo ele diga que aquilo não é errado. Mas existe uma voz no eu que diz, não, isso que você está fazendo é errado. Se você for sincero com você mesmo e não for hipócrita social, você vai perceber isso. Porém, por exemplo, muitas pessoas odeiam o cristianismo, eles fazem algo que o cristianismo condena, então, consequentemente, no seu discurso ele vai dizer, não, isso está errado. Mas ele sabe que internamente existe uma lei e ele sabe que aquilo é errado. Então, dimensão jurídica. Dimensão política, ou seja, é no Neolítico, quando o homem passa a ter consciência quadratizante, que ele tem consciência que ele está exercendo poder. Então, a dimensão ética se constrói agora a dimensão pactual e a família passa a ter sentido aqui, no sentido de ser uma esfera que deve ser cuidada. Claro que isso tem vários problemas na antiguidade, por exemplo, né? Porém, a consciência está ativa, a consciência pactual. Dimensão litúrgica, o homem passa a ser um ser conscientemente litúrgico, e essa liturgia se auto-expressa na religiosidade, nos mitos, né? E, consequentemente, a dimensão pística. O homem passa a construir crenças, credos, dogmas. Então, ele se ativa nas estruturas ontológicas, nas normas ontológicas da realidade temporal. Então, isso é muito importante. Então, resumindo. Quando a gente trabalha, filosofar é ação. Para onde eu devo olhar, Anderson? Eu devo olhar para Aristóteles, eu devo olhar para Agostinho, eu devo olhar para São Tomás de Aquino. Quer aprender isso? Se aprende isso naquilo que eu chamo de ter uma consciência de medievidade. Se existe uma modernidade, existe uma medievidade. O medievo
É lá no medievo que a gente vai aprender isso. Por quê? Porque todos os filósofos medievais, vamos colocar aqui os tomistas, né? Vamos colocar aqui São Tomás de Aquino. São Tomás de Aquino nos ensinou isso. Se há um criador que criou tudo, eu devo me submeter a essa realidade criacional. Porque São Tomás de Aquino leu Gênesis 1:1. No princípio criou Deus os céus e a terra. Isso aqui é muito importante. É a realidade indo no eu. A realidade que vai no eu é muito mais sublime, que eu não vou, mesmo que eu capte verdades eternas na minha, no meu sistema de filosofia, ainda assim, eu nunca vou esgotar essa realidade tão sublime. É relação Deus, realidade, realidade Deus. Então, eu aprendo que filosofar é ação com quem? Com o grande São Tomás de Aquino, com o grande Agostinho e com ele, o maior filósofo de todos os tempos, Aristóteles. E eu aprendo o que com os modernos? Os modernos têm um problema do princípio da autonomia e a partir disso absolutizar aspectos relativos da realidade, como por exemplo Hegel, com o espírito do tempo, a dimensão historicista, que vai impactar, por exemplo, o pensamento marxista, o materialismo histórico dialético. Descartes também, o seu racionalismo, Kant no seu logicismo purista e a absolutização de aspectos relativos da realidade, eles fazem isso? Fazem. É o princípio da autonomia tentando dominar a natureza que a gente primeiro tem que se submeter? É. Porém, a gente aprende com eles que existe dentro da modernidade, de fato, a consciência da autonomia. Só que não é absoluto, como eles pregavam. É relativo. É relativo. A realidade não é um produto da minha mente, é uma condição de ação. Eu me submeto à realidade. Porém, não caia no erro bobo, besta, de gente burra, de querer demonizar os modernos. Não estamos aqui para demonizar Kant, Hegel, Descartes. Esses caras acertaram em muita coisa. Eles acertaram em muita coisa. É porque tem um tanto de imbecil que não construiu nada e quer sair refutando eles. Eles estão errados? E muita coisa, claro que está. E no meu canal que eu vou demonstrar, né, com o passar do tempo, por exemplo, provavelmente eu vou mostrar, demonstrar e most vou mostrar e demonstrar. Mas para ficar aqui e para me terminar, eles estão errados em muitas coisas, naqueles que eles construíram de modo macro. Mas eles têm grandes acertos micros. Por quê, meu querido? Porque a verdade não está presa. A verdade é como um vento. Deus sopra. Se você não concorda, eu sempre falo isso, não concordo com o que você está dizendo. Se surgir algum conservadorzinho aí que acha que é o bam-bam-bam, pode me mandar um e-mail, pode entrar em contato comigo, nós vamos dialogar. Mas você vai ter que refutar a Bíblia, você vai ter que refutar a sabedoria judaica, o Antigo Testamento, o Novo Testamento, vai ter que refutar Jesus Cristo, vai ter que refutar vários filósofos. Que é simplesmente a ideia de graça comum. Não concordo com o que você está dizendo. Existe verdade em Kant. Claro que existe verdade em Kant. Claro que existe verdade em Hegel. Claro que existe verdade em Descartes. Então, se existe verdade, a gente tem que aprender com isso. Logo, logo, filosofar também é reação. Então é isso. Filosofar é ação. Reação. E aqui eu termino com uma citação do Olavo de Carvalho, que ele diz: a prioridade do sujeito em relação ao objeto é, pois, a constante inabalável do ciclo filosófico moderno. De fato, foi o que eu falei até aqui, né? Se quisermos, portanto, ir um passo além, só nos restam dois caminhos. O primeiro é negar o sujeito, mesmo esfarelando até mesmo a unidade puramente subjetiva que nos foi legado por Kant. Este é o caminho seguido pela psicanálise, pela filosofia analítica, pelo desconstrucionismo. O segundo caminho é restaurar, me perdoe, o estatuto ontológico do objeto. Russell tentou este caminho, mas, ainda prisioneiro do cartesianismo, voltou a tomar como ponto de partida a consciência solipsística. E nunca mais pôde se livrar das consequências inapelavelmente idealistas a que este enfoque conduz.
Ou seja, meu queridão, por isso que eu falo que dói é importante. Como resolver essa problemática aí? É o que eu falei. Filosofar é ação? Eu devo ficar preso apenas na ação, me submeter apenas à realidade? Filosofar é apenas reação? Eu devo ficar preso apenas no meu princípio autonomístico? Racional? Não. São os dois. Filosofar é ação, reação. Mas antes, onde acontece a síntese? Não é nem no empirismo, nem no racionalismo. Ambos possuem momentos de verdade, se possuem. Mas ambos estão equivocados. Ambos estão equivocados. Aí precisamos voltar à sabedoria judaica. A Ein Shamah. Aquilo que o próprio Olavo chamava de consciência de imortalidade. Aqui está o ponto. Quem conhece o Louis Lavelle sabe muito bem o que eu estou dizendo. Essa casadinha, Louis Lavelle, é a Mandóiva e Antigo Testamento. Você vai entender o que eu estou dizendo. É o coração. É a dimensão religiosa. É o supratemporal. É aqui que acontece a síntese. É na Ein Shamah. É na alma eterna. É na consciência de imortalidade Ein Shamahziana. É aqui. É o supratemporal. Transcende as ordens ontológicas e ontíticas. É o verdadeiro eu. É o seu eu Ein Shamahziano puro. É aquilo que o Paul Tillich chamava de Ultimate Concernant, preocupação suprema, preocupação última. Então é isso. Filosofar é ação-reação, mas entenda que você é um ser religioso. Existe uma consciência de imortalidade Ein Shamahziana que é importantíssimo nesse movimento de ação-reação. Então é isso. Muito obrigado. Até a próxima.